Asa de Titã, o estágio mais avançado que um dragão pode chegar. Quando falamos desse termo, logo relacionamos a poder, superioridade, enfim. Como tá aí no título, hoje eu vou fazer mais uma lista. Porém, agora falando sobre os dragões titãs mais fortes da série Corrida até o Limite. Pra quem quiser, eu vou deixar aqui no card um vídeo em que eu explico tudo sobre a forma Asa de Titã. Vale a pena assistir para entender melhor o assunto. Bom, então sem mais enrolação, vamos começar, lembrando que a lista vai ser com base no menos forte, por assim dizer, até chegar no mais poderoso, reforçando que nenhum deles é fraco e dessa maneira fica mais fácil de separá-los. Para dar início na lista, eu vou falar do Zíper Arrepiante e Asa de Titã. Ele apareceu na sexta temporada de Corrida até o Limite, lá no episódio 5, onde o Cabeça Dura e a Cabeça Quente invadem seu covil em busca de um baú secreto, com a intenção de completar o terceiro desafio do teste. O que importa aqui é o Zíper Arrepiante e Asa de Titã, e vimos que em sua caverna existem mais dragões dessa espécie que seguem ele, revelando que nessa forma passa a ganhar mais respeito e meio que se torna o líder do grupo. Vimos que ele aparenta proteger alguns tesouros e claramente também é notável uma diferença em questão do tamanho. O Zíper Arrepiante Titã é bem maior do que os outros, além de possuir uma força corporal muito mais evoluída. Afinal, essas criaturas não conseguem utilizar muito bem o corpo, mas o Titã é capaz de usar a sua boca para carregar a vítima, levando em conta que seu gás fica ainda mais inflamável e uma pequena faísca pode gerar uma explosão devastadora. No geral, seu poder aumenta e nesse estágio ele se torna bastante territorial. Sua coloração muda e ao compará-lo com a versão normal, vimos que a estrutura do seu corpo fica menos pontiaguda, com uma coloração em tons de azul esverdeado. Com certeza, ele provou ser muito resistente e merece ficar no quinto lugar dessa lista. Seguindo para o próximo, temos o pesadelo monstruoso Asa de Titã. Esse aqui não poderia ficar de fora, aliás, ele foi o primeiro dragão titã que apareceu em Corrida até o Limite, sendo mostrado lá no episódio 13 da primeira temporada. Uma curiosidade é que ele teve uma pequena aparição em Como Treinar o Seu Dragão 3, podendo ser visto bem rapidamente lá no mundo escondido. Enfim, o pesadelo monstruoso titã ficou conhecido pela sua agressividade. Como vimos, ele é muito maior do que a versão normal da espécie, além de ser bem mais forte e robusto. Quando ele aparece, percebemos que seu comportamento agressivo causa medo nos dragões, que tentam enfrentá-lo, mas não conseguem, pelo fato de que a força dele é muito superior. Sua coloração é baseada no vermelho, com algumas manchas escuras ao longo do corpo, e nessa forma, o pesadelo fica muito mais poderoso. Em relação ao fogo, sua chama ganha mais volume, e no geral, as suas capacidades ficam fortalecidas, deixando esse dragão quase imbatível, pois querendo ou não, sua velocidade aumenta e junto com ela vem a resistência corporal, fazendo com que ele receba diversos ataques com tranquilidade, podendo lutar com vários adversários ao mesmo tempo por longos períodos. Na minha opinião, o pesadelo monstruoso titã é muito legal e mesmo não sendo explorado da melhor maneira, provou que é implacável, merecendo ocupar o quarto lugar desse vídeo. Dando continuidade, o próximo é o Dramilhão Asa de Titã. Ele com certeza foi um ícone na série, aparecendo nos dois últimos episódios da sexta temporada. Quando o Dramilhão atinge esse estágio, ele também fica maior do que os outros e seu corpo ganha pequenos detalhes, como por exemplo os chifres e a cauda, que passam a ter uma coloração azul. De resto, esse dragão ganha destaque nas habilidades, podendo se camuflar no ambiente a qualquer momento, coisa que um Dramilhão normal não é capaz de fazer. Ele continua copiando o fogo das outras espécies, porém agora ele também possui a sua própria chama. Então dessa forma, o Dramilhão ganha diversas vantagens que ajudam ele a viver em segurança. Outro fator importante é a velocidade. Esse dragão fica muito rápido, se esquivando dos ataques com facilidade, podendo juntamente com seu grupo realizar emboscadas e capturar qualquer criatura sem nenhum problema. A questão da liderança é outro ponto positivo do
Dramilhão Titã, pois ele também se torna o líder da espécie. Como um todo, ele é bem dinâmico e não gosta de ser incomodado. Sua força é extrema e com certeza esse dragão mostrou ser bem importante. Aliás, seu fogo único era a chave para descobrir o Rei dos Dragões, ficando então no terceiro lugar desse vídeo. O próximo asa de Titã é o Cauda de Fogo, um dragão que ficou muito famoso na série, aparecendo na temporada 5 e 6 ao decorrer de vários episódios. De longe ele é bem maior que os demais e ganhou destaque na coloração, passando a ter um corpo vermelho com pequenos detalhes em tons de marrom. Seu fogo ficou bem mais forte e deu pra ver que em questão das habilidades ele não mudou muita coisa. Nesse estágio seus poderes foram fortalecidos, mantendo a prioridade original. Ou seja, seu poder de soltar fogo por vários pontos do corpo continuou, porém agora com muito mais intensidade. Nunca foi revelado se ele ganhou alguma coisa especial, mas de qualquer forma sua agressividade continua. O Cauda de Fogo Titã é realmente bem raro e por isso foi capturado pelo Krogan, já que ele tem a capacidade de comandar os outros da espécie e pode liderar os ataques do grupo. Mesmo com o corpo pesado, ele continua veloz e pode voar com facilidade, levando em conta também que na forma asa de Titã, o Cauda de Fogo ganha muito mais resistência, podendo suportar grandes quantidades de dano, sofrendo apenas alguns ferimentos. Ele é um adversário muito experiente e sabe o momento certo de emitir um disparo de fogo. Embora seja considerado uma criatura selvagem, quando está em perigo, pode literalmente queimar tudo à sua volta. Resumindo, o Cauda de Fogo Titã é um dragão que apenas fortaleceu seus poderes e aproveita disso para manter sua espécie em segurança. Como vimos em Corrida até o Limite, ele sempre estava acorrentado e por isso não conseguimos ver o real nível das suas habilidades. Porém, ele provou ser diferenciado e merece ocupar o segundo lugar da lista. Bom pessoal, chegamos ao último dragão e para finalizar, nós temos o Fogo de Bala Asa de Titã. Ele foi mostrado em apenas 2 episódios, mas foi o suficiente para vermos todo o seu poder. Sendo um dos maiores dragões que apareceu na série, esse fogo de bala demonstrou ser capaz de disparar pedras energizadas. Como nunca vimos outro fogo de bala, não podemos compará-lo com a versão normal, mas nesse estágio, um fator muito bom é a resistência. O fogo de bala Titã pode aguentar vários ataques ao mesmo tempo, sem ao menos sair do lugar, além de conseguir nadar e se manobrar na água com fluidez, revelando que seu tamanho não é um problema. Seus disparos chegam a uma distância incrível e podem causar uma grande explosão ao atingir o alvo, lembrando que ele também pode usar seus chifres para acabar com os inimigos. Na minha opinião, ele é bem mais forte do que aparenta ser, e na série isso não foi explorado completamente. Não sabemos se ele é agressivo ou não, mas com certeza o fogo de bala Titã é um dragão inteligente e sabe combater os inimigos com tranquilidade, merecendo ficar com o primeiro lugar da nossa lista, mostrando que é o dragão asa de Titã mais forte da série Corrida até o Limite. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado desse estilo de vídeo. Antes de tudo, coloca aí nos comentários como seria a sua lista e escreve também o que você achou dos dragões titãs que apareceram aqui. Não esquece de deixar o like e de se inscrever no canal. Lembrando, ativa junto o sininho de notificações, desse modo você fica por dentro de todas as novidades. Para quem quiser, o meu Instagram vai estar aparecendo agora aí na tela. Aqui na descrição eu vou deixar o link do meu servidor no Discord, e é isso. Eu desejo a todos uma ótima semana, fiquem todos com Deus e nós nos vemos na próxima. Tchau!